Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Baião, que a Belinha fez, e linguiça. Já ouviram começar esse vlog. Cuida! Apareci! Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda. Se já é de casa, bora mais um vlog. Hoje é segunda-feira, tô meio lesada ainda. O estado dormindo, eu editei vlog, já tá aqui no canal. Do nosso final de semana. A Belinha fez baião pro almoço e linguiça. E agora eu vou aproveitar que o Luiz tá dormindo. Vou fazer um biscoitinho de polvilho azedo. Só são dois ingredientes. Bora, cuida! Olha só, esse biscoitinho eu já fiz lá na outra casa que a gente morava. Eu não lembro se eu gravei vlog. Eu só coloco polvilho azedo e creme de leite. Se tivesse queijo, eu ia colocar queijo, mas não tem, então vai sem o queijo. E eu vou colocar um pouquinho também de sal para dar o gosto, né? O sal e um temperinho para dar o gosto do biscoito. Ele vai no forno. Bora fazer. Olha só, a massa ficou um pouco seca, porque eu coloquei muita massa e só tinha uma caixinha de creme de leite. Eu vou acrescentar um ovo só pra dar a liga. Olha como essa massa ficou perfeita. A medida foi mais da metade da farinha, ó, polvilho azedo, a caixinha de creme de leite e eu coloquei dois ovos. Fui acrescentando um ovo, depois o outro. Aí eu temperei com sal e temperinho caseiro. Aí fica assim a massa. Agora é só fazer
a trancinha e colocar no forno pra assar. Ficou muito gostoso. Ficou uma delícia. Não, eu tô dizendo a massa, não sei o gosto ainda não. Fica gostoso, tu vai ver. Delícia. Olha só, deu para duas bandejas. Fiz essa maior e essa aqui é menor. Agora é só esperar fritar. Fritar não, né? Cozinhar. Assar. Assar. É só esperar assar agora. Já lavei as louças. Eu termino de fazer a receita, já lavo as louças. Vou lavar só essas panelas aqui do almoço. E tô esperando ainda ficar pronto. Limpar esse fogão também, né? Esperando os bolinhos ficarem prontos. Agora eu vou aqui nos meus livros que eu vou tirar alguns para dar de presente para uma casa de recuperação. Minha mãe vai lá, aí eu vou tirar os livros. Vou tirar os livros aqui para minha mãe levar para lá. Quando eu tirar, eu mostro. Eu vou separar aqui. Descansa, quem te prometeu garante. Descansa, esse mal não é pra morte. Descansa, sou eu que estou tocando agora. Já tenho a sua vitória, só precisa descansar. Descansa. Oi, Pachu. Eu parto, eu parto. Vai brincar com ele. Eu parto. Lá embaixo. Terminei de separar os livros. Tô aqui com o Luigi. O Luigi quer o celular. Separei esses. E esses aqui, ó. Tem de casal, tem de oração, devocional, sobre fé. São livros bem especiais que agora vão abençoar outras vidas. Olha só, tá oração. Esse aqui é maravilhoso. Tremendo esse livro. Eu li ele em 2019. Que é a data. Foi a minha mãe que me deu. E todos os outros também são muito bons. Bom dia, outro dia. Como mãe gasta dinheiro? Mãe gasta dinheiro com Comida. comida. Fui lá embaixo e comprei. Olha só, fui lá embaixo. Fruta, fruta não, né? Milho, bem novinho. Brócolis. Isso aqui é. Esqueci o nome, mas é uma delícia. No feijão. Ai! Quando eu fizer, eu mostro. Vou fazer hoje, eu acho. No feijão. Comprei um alho. Aqui é para as sobremesas que a gente faz, que tinha acabado. Goiaba, banana, batata palha pro almoço. Comprei uma massa de bolo dessa aqui, que era mais barata. Chocolate em pó. Uma barra de chocolate, que eu vou fazer uma palha italiana. Vou tentar fazer. Bolacha para os meninos merendarem. É coco, queijo ralado e morango. Esse é o jeito que mãe gasta dinheiro. Uma coisa que o Luiz nunca tinha tomado, é a Ah, primeira comprei esse vez. danonezinho aqui também. Um pra cada, um pro Berg, um pra Bela e um pro Luigi. Tá aqui, o Luigi tá com um dele já. E essas são as compras que mãe faz, né? Quem também é assim, pegou num dinheirinho, vai direto comprar comida pros filhos. Glória a Deus, olha só o morango, que lindo. Quem gosta de morango? Chego gaguejei, eu subi agora, ainda nem peguei ar. Quem gosta de morango? Tá comendo já. Toda vez que a gente vai comprar alguma coisa lá embaixo, a gente sempre compra morango. Glória a Deus, vamos guardar as Todo dia quer coisas. um morango, meu. Nosso almoço hoje vai ser. Vai ser o quê, Belinha? É, lasanha. Lasanha. Eu tô temperando aqui a carne. Mostra o Coloquei tempero. tempero. Coloquei um sazão. Aí eu vou colocar. Vamos triturar ali, vai. Vai naquele negócio que a gente tem. Deixa depois, agora não, que a gente tá na correria. Coloquei aqui um pouquinho de tempero. Dos temperos que a Márcia mandou Aí eu pra gente. coloco, sabe o quê? Molho shoyu. Joio. Ficou uma delícia.
Isso De molho é muito tudo, o bom. fogo tá fechado ainda. Não liguei o fogo. É, O fogo. vai. Ai! Ai, meu Deus, Olha, caiu. nossa! Agora a mamãe está mexendo aqui a carne. Misturei tudo. Mistura. Vou ligar o fogo. Liguei o fogo. Podia ter comprado verdura, né? É. Verde, tomate. Mas então, a gente comprou coisa que a gente nunca comprava. Alho. Tá subindo o cheiro já. Já tá cheirando. Eu vou deixar essa carne aqui Cozinhando. até ela criar uma águazinha. Enquanto a carne cozinha, eu vou lavar essas vasilhas aqui. Eu usei elas para fazer tortinha. De tarde, né, eu fiz aquele biscoitinho, aí sujou. Aproveitei e já fiz a tortinha em cima dela. A tortinha de leite condensado. Aí a Ivy, uma amiga lá do Instagram, me deu a dica de colocar. Que boa, né? Aquela água. É do dragão. É o dragão. Coloquei o dragão aqui. Agora eu vou passar a esponja para limpar bem limpinho, para tirar tudo isso. Ó, isso aqui, ó. Água sanitária. Eu usei água sanitária. Dica da Ivy. Chama de várias coisas, né? Aí eu vou passar só a esponja aqui, ó, para retirar. O bom é que eu tivesse uma luva, né? Porque ele é bem forte, mas vai dar certo. Aí eu vou lavar essas panelas aqui também. Aqui era a vasilha da carne. Bastante sangue, né? Eu coloco a carne pra. No congelador, nessa tapaué aqui que a Márcia mandou pra mim. Tem essa, tem aquela outra ali e Eu tem gigante. outra que tá na geladeira. Olha só, aqui tá as coisas que eu já arrumei na geladeira. Eu coloquei o morango aqui dentro, ó. Fica bem guardadinho, não tô conseguindo nem abrir. Olha só, já lavei tudo, tá bem lavadinho aqui. O Luigi pega e come. E ficou assim. Eu vou tirar esses milhos pra. Cozinhar já já. Belinha terminou de fazer a carne. A carne cozinhou sem nada de água. Não precisa colocar água. E a Bel colocou o extrato de tomate, que está muito cheiroso, por sinal. Agora é só montar a nossa lasanha. Vamos fazer. A Bela vai preparar a mistura da lasanha. Gente, uma dica, você sempre bota o molho primeiro. O molho é primeiro. Eu acho que é pra cozinhar. Porque a massa Ela é é por essa aqui. daqui, ó. Aí pra ela cozinhar, tem que ter bastante molho, senão ela fica dura. Acho que a gente fez muito pouco. Vai. Olha. A lasanha ficou pronta. Olha só, a massa fica bem molinha. Já lavei louça. O Luiz tá dormindo. E agora eu vou almoçar. Ah, nem mostrei, ó. O mix foi consertado, graças a Deus e ao papai. Só que ele ficou com a corda assim, maior. Mas tá bom. Quando eu for usar, eu mostro. Hoje a Belinha usou isso aqui, É que eu muito bom. ganhei de uma amiga. É de ralar alho. Você bota o alho aqui dentro.
Aperta o sinal. Pronto. Bora, eu vou comer. Apareci para finalizar esse vlog. Como sempre, né? Eu não sei como começou, não lembro. Eu acredito que eu comecei ontem de manhã fazendo meu devocional. Estou finalizando fazendo meu devocional. Sobre o devocional, já tem vídeo aqui no canal onde eu te explico. Olha só, pintei a unha. Aqui no canal tem um vídeo que eu te explico como fazer o seu devocional. É bem simples o jeito que eu faço. Também gosto de... Voltei! O meu celular descarregou bem na hora que eu tava terminando o vlog. Eu tô aqui no quarto já pronta pra editar, olhando pro computador pra você ver, né? Eu queria compartilhar pra você ver, bem aleatório. Ontem a gente tava zerado aqui de lanche, porque acabou tudo, final do mês. Aí tinha... Eu sempre deixo pro final do mês a farinha de trigo, que eu faço bolo e biscoito ou tortinha, né? E deixo também o polvilho azedo. E os ovos. Eu vou sempre guardando essa parte pro final. Então, ontem eu fiz, né, o biscoito. Biscoito de polvilho azedo, que é bem fácil. É só colocar o polvilho, o ovo e o creme de leite. Se tiver... queijo, fica um pão de queijo. Se não tiver o queijo, fica tipo uma peta, né? Aquele biscoito de polvilho. Fica muito gostoso. Eu acho que eu não mostrei pronto, porque os meninos comem muito rápido. E o meu celular tava com o Luigi. Mas não tem erro essa receita. Faz daquele jeito que eu mostrei, coloca pra assar. Quando tiver douradinho, você tira do forno. À noite eu fiz tortinha pra gente jantar. E hoje, Deus mandou a providência, graças a Deus. Comprei fruta, comprei massa de bolo, comprei... Eu mostrei, né, as verduras, milho. Então, até o começo do mês, mais uma semana, Deus providenciou o milagre. Então, a gente tem que viver com alegria. Antigamente, alguns meses atrás, não tinha nem o salário. Eu estou como quem sonha, meu esposo agora trabalha, glória a Deus. E antes não tinha salário, antes não tinha começo do mês, o começo do mês era igual ao final. Então vamos continuar nessa fé. E se você está passando por um momento de dificuldade, creia, o nosso Pai cuida de nós nos detalhes. Eu não sei o que está faltando aí, mas eu profetizo que Deus vai mandar providência. Em vez de reclamar, agradeça. Ah, Karine, só tem água na geladeira. Beba água e agradeça. Porque quando você menos esperar, a porta vai bater e vai ter um milagre na sua casa. Creia em nome de Jesus. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Ave Luiz. Luiz, vem cá. Tchau. Tchau. Beijo. Aperta depois. Primeiro beijo.